As imagens são fortes. Os talibãs penduraram os corpos de 4 sequestradores em guindastes após matá-los durante uma troca de tiros neste sábado em Herá, no oeste do Afeganistão. O governo local afirmou que a medida deve servir como lição de que sequestros não serão tolerados. As forças de segurança foram informadas de que um empresário e seu filho tinham sido sequestrados na cidade na manhã deste sábado. A polícia bloqueou as estradas que rodeiam a cidade e os talibãs detiveram os homens em um posto de controle onde aconteceu o tiroteio. A exibição em diversas praças da cidade é o castigo público de maior notoriedade desde que os talibãs chegaram ao poder no mês passado. Também é um sinal de que os islamitas radicais adotarão medidas temerosas, assim como quando fizeram no governo anterior, entre 1996 e 2001.